cano. Talvez esses rebeldes desistam depois de ver o que acontece quando são pegos. Não terei pra... Desculpe, Ahau. Por favor, não me machuque. Eu só queria dizer adeus pro meu pai. Não vou te machucar, Kayara. Faço parte da rebelião. Como sabe o meu nome? Seu amigo Etzli disse que eu devia te ajudar. Ele disse? Sim. Por que você não me diz o que aconteceu? Meu pai culpa Kukulkan pela morte da minha mãe. Eu disse a ele que nada traria de volta, mas ele não me ouviu. Ele tentou matar Kukulkan, agora ele irá morrer e eu ficarei sozinha. Ei, vai ficar tudo bem. Talvez eu possa ajudar. Sério? Há outros rebeldes aqui na praça. Eles querem ajudar também, mas eles têm medo. Talvez você possa convencê-los. Farei tudo o que puder, Kayara. Prometo, não deixarei tirarem o seu pai de você. Obrigada, Hal. Me chame de Lara. Não se alarme, sou amiga da Unurato. Estou tentando libertar o prisioneiro e preciso da sua ajuda. É claro, mas esses guardas vão nos matar se chegarmos perto. Lide com eles primeiro, depois farei o que precisar. Músico, nos agracie com os sons de seus instrumentos. Mas, Ahau, as execuções estão sendo preparadas. Você sabe que é proibido. Já cansei. Gostaria de ver o prisioneiro. Com todo o respeito, Ahau, mas ele será executado por ordens do próprio Kukulkan. E peço também para que saia da praça, para sua própria segurança. Servente, toque sua trompa de novo. Como desejar. Por que o servente parou de soprar a trompa? Tem um motivo. Permaneçam alertas mesmo assim. Agora, tocaria como eu pedi? Com prazer. E agora, música? Essa execução vai acontecer ou não? Ainda está disposto a ajudar? Temos que garantir assim que todos os guardas forem embora. Estamos seguros. Me ajude a abrir a porta. Sim, temos que ir. Os guardas saíram. Temos que ser mais rápidos dessa vez. Vai! Deve bastar. Juntos agora. O que quer, sacerdote? Não se preocupe, sou uma amiga. Não tenho amigos que se pareçam com você. Confie em mim. Sou um lobo em pele de cordeiro. Sua filha está esperando. Consegue andar? Kayara! Droga! Kayara! Vá! Vá para algum lugar seguro! Vou te achar! Vou achar uma saída daqui. Eu lembrei de você. Você é a forasteira que eu vi com o Murado na Vila Inferior. E se me lembro corretamente, disseram para você não ir atrás de Kukulkan. Fui estúpido e descuidado. Cego pela vingança. Eu sei disso agora. Eu arrisquei tudo. Por aqui. Fique perto. Por aqui. Kayara, estou chegando.
A saída está bloqueada. Não perderei as esperanças. Sei que tem um jeito. Se trabalharmos juntos, podemos mover essa pedra. Obrigado por me mostrar o caminho. Você ajudou. Isso não. O caminho porque é importante. Pra minha filha. Aqui, esta faca. Ela pertenceu à minha esposa. Eu ia matar Kukulkan com ela. Mas agora não tem utilidade pra mim. Deveria, papá. Desculpe, minha filha. Deixa eu olhar pra você. Prometo que eu nunca te deixarei novamente. Vamos. Vamos pra casa.